Pensando aqui, eu podia virar a garota propaganda dos Correios, né? Por causa do meu quadro de recebidos, Correios, Sedex, UPS, Amazon. Essa caixa daqui, ó, já tem que começar assim com o hino no fundo. Em um minuto de silêncio e respeito. Meu Deus, é alguma coisa. Socorro. Gigante do Flamengo. Nossa, alguém me falou desse livro esses dias. Eita, Alexa, parar, eu vou parar aqui também. Mentira, mentira que é aquilo que põe no quarto e fica um céu. Eu fui impactada com isso no meu Instagram esses dias. E eu falei, gente, eu quero muito. Mentira, caraca. Gente, meu lado mais infantil agora, super realizada. Mas é porque eu vi esses dias. Eu acho que é uma amiga minha que acabou de ter neném e botou no quarto do neném. Ai, gente, vai ficar muito lindo. Tinha. Obrigada por todo o carinho que você escreveu aqui na carta. Obrigada por ter escolhido cada presente, assim, minha cara, tudo a dedo, eu amei. E agora, quando o Mengão jogar, estarei muito bem acompanhada. Eu adorei, obrigada. Essa caixa daqui eu tenho a leve impressão que eu comecei, que eu abri pelo lado errado, porque tá tudo virado. A cartinha primeiro, depois eu mostro os mimos. Ai, eu não sei se eu entendi seu nome direito, então vou te chamar de Jai, pode ser? Mulher, tu não colocou o teu arroba aqui? Eu queria tanto te achar para poder agradecer todo o carinho, tudo que você escreveu na carta. Muito bom receber isso, saber que meu trabalho chegou até você. Obrigada por todos os mimos, achei muito fofo. E esse daqui, Rogerinho vai gostar, né? Tô vendo que vocês estão me incentivando a malhar. Mas é isso, vamos todas juntas. Eu amei, muito, muito obrigada. Espero que você veja esses stories. Esse daqui eu já achei a letra da pessoa linda. Só o jeito que escreveu o meu nome falar. Ai, gente, queria tanto ter uma letra bonita. Tão colorido. Peraí. Já chama a sua mãe pra ver esses stories, porque eu também quero agradecer ela. Gente, eu amei, amei. Ela já fez o top azul e o vermelho de crochê, né? Eu uso, eu posto aqui nos stories. Olha que linda essa saída. E o meu biquíni maravilhoso. Olha que lindo, gente. Primeiro que eu amo essa cor, né? Adoro cor quente, assim. E esse biquíni... Ai, já tô... Gatilhos, quero ir pra praia pra estrear. Muito obrigada. Agradece a sua mãe. Se você estiver vendo esse vídeo, obrigada. Parabéns pelo seu trabalho, lindo. Adorei minhas pulseiras, minhas miçangas. Sempre que eu vou pra praia, uma coisa mais solar, assim, eu uso muito. E eu fiquei curiosa se esse buquê todo aqui de flores, de rosas, de papel que você fez, se todos... Tem esses bilhetinhos fofos que você me mandou. Obrigada, Pam. Amei. Obrigada, mãe da Pam. Amei. Ah, minha vise. Será que eu podia mostrar a fotinho? Eu sempre fico assim pra não ocupar a privacidade de vocês. Ai, meu Deus. Acho que eu vou salvar então esses stories. Leio a carta, depois eu posto. Mas... Kátia, você é sempre muito fofa.
E fala para sua filhota que não tem isso de criatividade, não. Tudo é muito, muito bem-vindo, principalmente as coisas que você escreve. Fico feliz que você riu da minha cara quando eu caguei meu micro-ondas, queimei meu arroz, né? Que bom, gente, que. Ai, ai, que eu faço a alegria de vocês com as minhas tragédias. Beijo, Bizi, brincadeiras à parte, eu amei. Olha que essa é toda delicada. Uma caixa misteriosa. Tá, se a carta tá em cima é pra eu ler e depois ver o presente, né? Curiosa. Carta bonita a sua, Rê. Fiquei emocionada aqui. Ai, gente, vocês me quebram às vezes, hein? Caramba! E o Recebidos é assim, né? Vai, uau, piada e não sei o quê. Enfim, tenho nem palavras para agradecer o carinho por tudo que você escreveu ali. Enfim, compartilhamos de algumas dores e alegrias parecidas. Amei minha caixa de chocolate. Sabe o que é engraçado? Hoje aqui os recebidos são todos muito a ver com que eu tô sendo impactada na internet. Eu vi, você pega um chocolate desse e bota na cafeteira quando tá fazendo café. Tipo, eu tenho uma cafeteira italiana, aquela bialetezinha. Então, quando o café tá subindo, você joga, o chocolate derrete. Já vou estrear amanhã no meu café da manhã. E amei meu girassol.